filha até agora do lado lá, mas agora na frente, né? Mas quando chega que tu não entra, a próxima lá na cama, vocês não tem quem vai lá cuidar dela lá na cama. A Michelle foi pra cá, mora mais longe pra cá. A filha dela, que a outra também trabalha lá fora, né? A Vanilda. Thank you.